Governo Lihusi Ministério Ensino Superior Ciência e Cultura implementa política selu propinas ba estudante universitário sira internet no pulsa gratuita ba trimestre dahulu. Prosesu hotu ona no Ministério Ensino Superior submete ona ba Ministério Finanças ho dihalo pagamento. Ministro Ensino Superior Ciência e Cultura Longinus dos Santos declara pagamento ne ba estudante sira ne be halo estudo e universidade privada no estado. Isso são propinas no internet a onen hau informa no ba etabo sira liusi media e essa mano kutuk liu hau kuno informa e ia hau nia audiência pública ho a Comissão de Parlamento Nacional mo sau explica kono ba idane ba ne processo toma. Isso são propinas ba primeiro semestral ne lao hotona ini ya proses toma ke konkuli ona usi ministerio superior agora supete ona bahia ministerio finanzas para tu bela halo pagamento ba insisun propios ba insau insisun superior tanto publiko no privada sia agora tirma maka ba internetnya mos hanesan ite hende tu si pagamento usi ministerio finanzas e depois kita na maka se mos supete ba operador tolu liliu telkomsel telemor hotete para tu bela estudante sir para acesso ba pulsa gratuita $10 por estudantes durante fulan tolu nela. Governante ne explica pagamento ba propinas ia semestre da ruak acontece ba ngira universitari sira sidauk tama escola no liu de tu silinya elektronika. Primeiro semestral. Quando semestre da ruak ne atu acontece se halu insenso pagamento propinas tan quando atividades lestir presencial ne suspende, mas enquanto ela suspende, se ativa ora, se ela vai levar o pagamento da propina segunda semestral. Reitor IOB Pedro Ximenes Ateten, plano ne universidade no Ministério Ensino Superior, halo ona acordo, mai beto horas ne sidau kiha implementação. Dados estudantes iramos a mi hato ona baia Ministério Ensino Superior e baseia ba número estudante baseia ba dados ne mesmo a mi fo baseia mos ba a mini dados financeira Ministério da Educação, a Ministério do Ensino Superior, depois halo coordenação ho am sinana acordo ida ne bema e acordo ne basicamente definiona kon aba montante estudante hirama ke ta apoio ba ba subsídio propinas ne no mos ne montante osang ne hira. Iha total dados ne bema kami hatama bani ia 4287. Governo Timor-Leste implementa plano ne tamba pandemia coronavirus. Nebe invade nasaung hotu iha mundu, inclui Timor-Leste. Hodifo impacto ba saude publika no mos atividade hotu iha railaran. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, GMN.